você já. Este mundo está desmoronando. E o que sobrará sem nós? É assim que agradece quando salvam sua vida? Sabia que a minha vidente era ótima. Ela viu exatamente onde você estava. Agora chega. Você falou. Foi o acordo. Pode ir. E leva essas suas profecias de merda junto. O ataque. Me diz que essa dor de cabeça valeu a pena. As notícias são boas. Foi um massacre, claro. Mas enquanto você distraía aquela abominação, nós retomamos a linha de frente. Tem certeza de que não posso te convencer a ficar? Aqui a vida é boa para quem é divergente. A glória da batalha, mulheres, homens, adoradores aos seus pés. Obrigado. Mas preciso ir embora. Para o leste?
A pedreira foi invadida. E depois ficam os confins do mundo. O que a Goodman pediu para você? Passagem pelo campo minado. Esse foi o nosso acordo. A Marechal Bailey sabe o caminho. Ela vai guiar o seu comboio. O quê? Nem pensar. Nos guia pelo rádio, desenha um mapa. Não vamos levá-la junto. A gente? Eu nunca falei que você ia também. Sempre vai ter um lugar pra você aqui, divergente. Mas não acho que você vai voltar com vida. Vaza daqui de uma vez, não vou ser babá de mais ninguém. Eu sei me cuidar. Não aonde estamos indo. Aí, espera! Só termina quando acaba. Shona! O que é isso? É assim que eu sei que eu preciso ir com você. A anomalia me fodeu também. Mas eu só tenho visões. E são visões horríveis a vida toda. Menos uma. Tem uma que é linda. É este planeta. Mas é exuberante, coberto de verde. É no futuro. E sempre tem alguém lá comigo. Nunca vi o rosto da pessoa, mas a voz é você. E não sei o que você está fazendo. Mas eu sei que vai dar certo. Porque no fim, estamos naquele prado, lado a lado.